Publicada em julho deste ano, a Lei das Cautelares permite que os acusados por crimes não intencionais ou com penas menores respondam em liberdade. O texto alterou o Código de Processo Penal e deu ao juiz a possibilidade de aplicar medidas alternativas no lugar da prisão cautelar. Conheça as principais mudanças e vantagens com o repórter Vanderlei Baldez. Quase 500 mil de detentos no Brasil. Número que assusta ainda mais quando se revela que 44%, ou seja, 211 mil, estão presos preventivamente. Pessoas que ainda nem foram condenadas, mas já estão na prisão, aguardando julgamento. Para tentar diminuir esse problema, o Congresso Nacional aprovou este ano a Lei 12.403, conhecida como a Lei das Cautelares. Foram 10 anos de debates e desde o dia 4 de julho passou a vigorar. A legislação dá ao juiz a possibilidade de aplicar medidas alternativas, como, por exemplo, a proibição de acesso a determinados lugares, se ausentar do país e o recolhimento domiciliar noturno. Para esse advogado, o objetivo foi corrigir distorções do sistema que já vinham sendo verificadas. Há crimes, por exemplo, como furto simples, que é um crime que conta com uma grande expressão de, quer dizer, um grande contingente de pessoas presas no país, presas provisoriamente, que jamais poderia ter sido preso, porque justamente é uma pena inferior a 4 anos, e se a pessoa for condenada, ela vai para o regime aberto, né? Então, o impacto é justamente esse. Em casos em que a prisão não deveria ser aplicada, ela estava sendo aplicada. Então, agora, com essa lei, ela não vai mais ser aplicada a prisão preventiva. O advogado ainda lembra que uma das modificações da lei diz respeito à fiança. A partir de agora, o valor varia de acordo com a capacidade econômica do acusado, o prejuízo causado ou o que conseguiu com a prática da infração. O pagamento deve servir para indenizar a vítima ou custear despesas judiciais. Crimes como formação de quadrilha, porte ou disparo de arma de fogo não vão mais ser punidos com a prisão preventiva, a menos que o acusado seja reincidente. Segundo o Ministério da Justiça, cada preso custa ao país R$ 1.800 por mês, sendo que a medida cautelar mais cara, que é o monitoramento eletrônico, não passa de R$ 800. Apesar da lei possibilitar a liberação de presos, não existe o risco da impunidade. É importante destacar que essas medidas cautelares são aplicadas àqueles que respondem processo, ou seja, aqueles que, de acordo com a Constituição, devem responder o processo em liberdade. Ela nada interfere na impunidade, de modo que todos aqueles que cometerem crime serão punidos e terão que cumprir a pena prevista na sentença. Em um caso recente, a quinta turma do STJ manteve ordem de prisão contra o prefeito e o vice-prefeito de uma cidade cearense, acusados de desvio de verbas públicas. Se a nova lei já estivesse em vigor, o entendimento poderia ter sido outro. Se o motivo da suposta prisão decorre do exercício da função pública, por exemplo, no caso de um prefeito que está sendo acusado e ele está preso porque algum ato que ele praticou no exercício da prefeitura está influenciando na prova, ele está mexendo em algum processo administrativo da prefeitura. Nesse tipo de caso, a mera suspensão da função pública já resolve. Então você não precisa prender preventivamente. Esse juiz afirma que a lei só veio confirmar o que os tribunais e os magistrados já vêm decidindo. O juiz, mesmo antes da edição da Lei 12.403, ele tinha que fazer uma avaliação da utilidade daquela prisão. Nós temos que ter em mente que a gente não está falando em prisão sanção. Não é uma prisão que o sujeito ele precise cumprir por força de uma sentença, por força de uma decisão final. De fato, o que a gente teve de modificação com a nova lei foram as prisões cautelares, foram as prisões instrumentais, ou seja, aquelas prisões que eram decretadas para vincular aquele indivíduo durante toda a ação penal até uma decisão final. Para o ministro do STJ, Gilson Dipp, a lei das cautelares representa um avanço. A preocupação agora é com o cumprimento dela. Quem é que vai fiscalizar adequadamente para verificar se a medida está sendo cumprida? Não adianta termos medidas excepcionais, modernas e de um país de primeiro mundo se nós temos dificuldades em acompanhá-las, em aplicá-las. É aquela história, não é a gravidade da lei que atemoriza o delinquente e o criminoso, mas sim a sensação de impunidade é que o autoriza a pensar diferentemente do que faz a lei.